Oi meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar, ensinar pra vocês como eu fiz esse sapatinho aqui, né? Apesar de ser preto, não dá pra ver muito, mas na foto vou tentar deixar o mais claro possível pra vocês estarem olhando. Bom meninas, esse sapatinho é um pedido de uma cliente que ela queria um sapatinho preto que tivesse alguns detalhes de fivela, tá? Então eu peguei um modelo que já tem aqui no canal, tá? Chamado Pedro Henrique. Se você não tiver fivelinha, tudo bem. Não é por conta disso que você não vai fazer esse modelo aqui. Ao lugar da fivelinha, você pode estar fazendo igual ao sapatinho do Pedro Henrique. Então, vamos lá os materiais, tá? Aqui, ó, eu utilizei duas fivelinhas do recebido do Emílio. Eu vou estar medindo aqui pra vocês o tamanho dessa fivelinha. Ó, vou estar medindo aqui na régua, tá? De tamanho, ela tem aproximadamente aí 1,5, tá? E aqui dentro dela, ela tem aproximadamente 1, aqui na parte de dentro, tá vendo? Do recebido do Emílio, vamos estar precisando dessa agulha para estar costurando a fivelinha. É, palmilhas, essas palmilhinhas aqui assim, é do recebidos da Karina. Karina Pinheiros. Aqui na descrição do vídeo tem o contato da Karina, o contato do Emílio, tá? Caso você não queira comprar e queira fazer a palmilhinha, eu vou estar deixando aparecer aqui em cima. É só você clicar que vai direto para o vídeo onde eu ensino como eu faço essas palmilhinhas. Tesoura, agulha 1.75, foi a que eu usei para estar fazendo, tá? Etiquetas, quem faz as minhas etiquetinhas agora é a Clix Etiquetas, tá? Aqui na descrição do vídeo também tem o contato da Clix Etiquetas. É, às vezes as meninas me perguntam como eu colo a minha etiquetinha aqui. Eu utilizo cola de silicone ou cola fria, cola líquida. Cola de silicone é a que eu utilizo para estar colando a etiquetinha. A misturinha para estar moldando o sapatinho não serve para endurecer, e sim para moldar. Vou deixar aparecendo aqui em cima, é só você clicar que vai direto para o vídeo da misturinha. Então vamos lá, as linhas, meninas, que eu utilizo, elas são 100% algodão, tá? Vou até escrever aqui agora, 100% algodão, tá? E que tenha texi de 295 ou texi de 300. Eu uso dois fios se as linhas tiver a texi de 145 ou 151, tá ok? Então, vamos lá, bora trabalhar. Bom, meninas, aqui de base, eu já fiz a minha base, né? E já fiz, passei aqui a de ponto baixíssimo, fiz a solinha, passei ponto baixo relevo. Como aqui é preto, e praticamente é a mesma receita do tênis Pedro Henrique, eu vou estar deixando o vídeo do tênis Pedro Henrique rodando, tá? A parte do tênisinho que você vai estar fazendo aqui vai ser praticamente um pedaço do tênis Pedro Henrique. Lembrando que aqui no canal, ele já o Pedro Henrique, o sapatinho, tênis do sapatinho... O tênis Pedro Henrique já tem no tamanho de 10 centímetros, então você consegue adaptar esse modelo para o tamanho de 10 centímetros também. Aonde tiver a modificação, eu vou estar voltando para a gente estar fazendo na parte preta. Mas praticamente, essa parte aqui da frente, né? Aqui da frente que não dá para ver muito bem, eu já tentei ligar a luz, pior ficou. Então, aqui essa parte da frente é praticamente, é tudo aqui... Aqui passando os pontos baixíssimos, essa frente aqui é praticamente do Pedro Henrique. Eu vou deixar o vídeo rodando aqui do Pedro Henrique, vocês podem ir fazendo. Quando for para mudar aonde eu modifiquei, que foi pouquíssima coisa, eu volto pra gente continuar, tá ok? Então, agora aqui nos próximos vídeos, eu vou estar trabalhando com essas cores aqui, né? É, nessa cor mesmo e no azul. Vou estar usando dois fios, né? Por causa da tex que eu expliquei no início do vídeo. Tá ok? Então, bora lá trabalhar. Ó, de 9 centímetros. Serve aproximadamente de 0 a 3 meses. Essa solinha já tem aqui no canal. É só você clicar e assistir. Você que já sabe fazer muito bem. Já passei em volta dela aqui a carreira de ponto baixo relevo. Ah, Yara, eu não sei fazer...
ponto baixo relevo. Você pode então começando a pegar aqui a laçadinha de fora, se caso você não queira fazer o ponto baixo relevo. Começa fazendo o ponto baixo pegando a laçadinha de fora aqui, tá certo? Mas eu vou deixar aqui aparecendo em cima aqui pontos básicos, tá? Lá nesses pontos básicos eu ensino bem com calma todos os pontos, a maioria dos pontos, né, que utiliza não só no sapatinho como também em outras peças. Tá certo? Depois que eu passei essa carreira de ponto baixo relevo, eu vou passar mais três de ponto baixo e vou arrematar. Então, vai ficar aqui, ó, um com ponto baixo relevo, mais três, que vai totalizar quatro carreiras. Eu vou passar a minha aqui, tá? Toda em volta e vou arrematar. Então, quando eu voltar, eu já vou estar com ele arrematado. Prontinho, meninas. Voltei aqui, ó. Tá? Fiz aqui as outras três carreiras. 4K de ponto baixo relevo, tá? E arrematei. Eu esqueci, minhas meninas, de dizer para vocês a cor. Isso aqui é um branco meio cru, branco pérola, né? Íris da Supremo. A cor dessa linha é a cor 100, tá? E esse azul lindo, parece um azul jeans, alguma coisa assim, também da Supremo Íris. A cor dela é 49, tá certo? Então, prontinho, mostrei para vocês aqui a cor. Agora nós vamos pegar, eu vou usar esse azul, mas você pode estar usando a cor da sua preferência. Vai usar também dois fios e vamos passar aqui, ó, o ponto baixíssimo em volta. Para aparecer esse aqui, ó, o pontilhadinho. Você pode passar ou o ponto baixíssimo ou fazendo o ponto baixo relevo, igual eu ensino no tênis Vans. Isso fica do seu critério, tá? Eu vou passar aqui o ponto baixíssimo. Eu gosto de começar aqui da lateral. Deixa eu pegar aqui as pontinhas pra gente começar. Só um pouquinho. Pronto, ó. Nós vamos estar usando os dois fios, tá? O que eu faço? Eu vou avessar ela aqui pra ficar mais fácil, né? Pra começar. Então, eu já dei a laçadinha aqui, mas o certo mesmo quando começo, eu escolho um lugar aqui da sua linha, puxo as linhas pra cá, né? O avesso, esse aqui é o avesso do sapatinho, tá, meninas? Isso aqui é igual os detalhes do tênis Vans, né? Vocês já estão até acostumados, já estão sabidinhas. E aí você vai fazer a laçadinha aqui, porque nós vamos passar a carreira de ponto baixíssimo, para dar aquele pontilhadinho. Ó, as laçadinhas vai ficar aqui para dentro e os pontilhadinhos vai ficar para fora. Então, nós vamos passar aqui. Isso aqui, meninas, é sem apertar, tá bom? Bem com a mão de leve. Tem gente que usa uma agulha maior, no caso a número 2, para tá passando isso daqui, né? Eu vou passar o meu aqui e volto pra mostrar pra vocês como é que eu arrematei aqui. Aqui, meninas, no tênis Vans acaba ficando um pouco confusinho, né? Então, aqui, ó, dá pra mostrar bem porque é azul. Se eu pegar, cortar a linha e puxar, vai ficar sem um pontilhado aqui, né? Se eu cortar e puxar, vai ficar sem um pontilhado aqui. Então, eu fiz o seguinte, eu fiz o ponto baixíssimo até aqui também, tá? E aí, eu vou cortar aqui, ó. E aí, agora eu vou puxar. Daí, vai ficar todo pontilhadinho. E aí, eu vou pegar aqui a agulha 1,25, né? E o que eu fiz aqui, meninas? Aqui, eu fiz o seguinte, né? Eu deixei do jeito que tá aqui. Eu vou passar essa ponta por dentro dessa laçadinha aqui, ó. Assim, ó. Ó. Tá bom? E vou puxar um pouquinho. Então, quando você for pegar para fazer, você vai pegar aqui e aqui. Tanto faz na laçadinha de cima ou os dois, tá? E aqui eu fiz, simplesmente dei um nozinho aqui assim, tá? Para ele não voltar, não frouxar. Dei um nozinho aqui. E essas pontinhas eu deixei elas, que eu vou mostrar pra vocês como eu escondi elas e elas vão sumir. E esse nozinho também acaba entrando no meio do crochê e some, não atrapalha o bebê. Então, quando ele vai ficar assim, se ficar um pouco enrugadinho, né? Já dei aquela dica de você vir fazendo isso aqui, ó. Do contrário, né? Do crochê. A gente vai pra cá, então a gente vem e volta espichando pra cá, pro outro lado, tá? Ah, e a minha solinha não fica reto aqui. Meninas, isso aqui fica retinho depois quando você coloca a palmilhinha e ajeita e molda, né? Que eu até esqueci de mostrar aqui a misturinha. Tá aqui, ó, minha misturinha pra moldar.
Vou deixar aparecendo aqui em cima. E essa misturinha, gente, serve para moldar e não para endurecer o sapatinho. Esse aqui é meu borrifador novo, né? Que ganhei em parceria aí da Set Place. Com certeza lá tem no site da Set Place para vender. Lindo e maravilhoso. Amei. Também é de bolinha. E o meu velhinho tá aqui, ó. Aí substituí ele aqui. Tá certo, meninas? Então vamos lá continuar a fazer esse sapatinho. Bom, meninas, agora vamos começar a subir o corpinho do sapatinho. Esses fiozinhos que tá aqui dentro é o que eu vou esconder, tá? Vamos para pegar a linha aí da cor que você estiver fazendo. Vai dar a laçadinha, né? Eu começo a fio o sapatinho. Você vai localizar aqui aonde você começa para fazer o sapatinho. O meu é bem aqui, tá? Então nós vamos começar aqui, ó. Ó, as três correntinhas, aí eu vou localizando. Vou começar aqui. Tá vendo? Aqui. E eu vou pegar aqui a laçadinha, ó. Daqui de dentro, ó. Como eu não comecei com o ponto baixo relevo, vou passar assim, pegando aquelas duas laçadinhas e vou começar passando a carreira de ponto baixo para começar a subir o sapatinho, tá? Deixa eu pegar o meu direito aqui e vou começar. Tem sapatinho que eu começo com duas correntinhas, tem sapatinho que eu começo com um, varia, né? Esse aqui eu comecei fazendo uma laçadinha para começar a fazer o ponto baixo. Já vou esconder também esse fiozinho branco aqui. E vou passar. Quando eu estiver chegando aqui, ó, faltando umas quatro casinhas aqui da onde a gente fez esse nozinho, eu vou voltar pra gente continuar. Então, eu vou passar aqui, ó, a carreira de ponto baixo, pegando as duas laçadinhas, tá? Ó, vou passando aqui. É um pouquinho difícil, mas nada impossível. Brincadeira, meninas. É só ir com jeitinho, prestando atenção. O meu parece ser difícil porque eu fico olhando aqui no celular para não tirar a mão e não mostrar para vocês. Vou fazer quando eu estiver chegando lá, eu volto. Bom, meninas, ó, tô chegando aqui já perto daquele nozinho. Deixa eu só puxar aqui, ó. Ó, o nozinho tá aqui. Vocês estão vendo que tem duas perninhas. Essa daqui, gente, vocês chegam ela bem pertinho, que nós vamos pegar o ponto baixo tampando ela, né? Escondendo ela aqui. Vão pôr uma perninha pro lado de cá, outra pro lado de lá. Então, eu vou escondendo ela aqui. Cadê? Depois de esconder, nós vamos cortar elas, tá? Daí eu vou mostrar. Aqui tem mais uma casinha. E aqui já é a outra laçadinha perto do nozinho, tá vendo? Tá vendo? Não dá nem pra ver, Yara. Tá? E agora, ó, o nozinho tá bem aqui. Agora, essa outra laçadinha, nós vamos esconder ela pro lado de cá, ó. Pode ser umas quatro casinhas escondendo ela também. Ó, tô aqui. Opa. Vou só me localizar aqui que eu tô perdida. Pera aí, só um pouquinho. Pronto, me localizei aqui. Então, vou pegar aqui, que eu tava pegando o lugarzinho errado. Tá? Ó. Dois, pode ser umas quatro, três, ou quanto você quiser. Ou se você quiser ir escondendo até ela sumir, tá? Aí eu tiro ela daqui e vou seguir aqui fazendo aqui normal. E vou fechar com ponto baixíssimo dentro daquela correntinha que iniciamos, tá? Eu vou fazer o meu aqui e volto pra gente fazer a próxima carreira. Bom, meninas, ó, fechei aqui com ponto baixíssimo dentro daquela correntinha. Então, aí eu vou dar uma arrumadinha assim, né? Só para os pontos se ajustarem. E agora nós vamos cortar aquela fiozarada que tava aqui dentro, ó. O azul e o branquinho que a gente se escondeu, né? E aquelas duas pontinhas aqui. Então, aí você dá uma puxadinha e corta. E aqui também, ó. Dá mais uma puxadinha, né? E corta. Vocês vão passar, quando você estiver passando o dedo, o nozinho não vai estar sentindo aqui, ó. Deixa eu mostrar assim para vocês verem. Tá vendo, ó? Não tem nenhum nozinho lá, ó. Então o nozinho acaba sumindo desse jeito. Pode fazer assim no tênis, vamos?
Pode fazer em qualquer sapatinho que tenha esse detalhezinho aqui, você pode estar fazendo isso. Então, agora aqui, mais uma carreira, nós vamos passar mais uma carreira de ponto baixo. Tá ok? Então, aqui você pode passar tudo em volta aqui, mais uma carreira de ponto baixo, né? Uma correntinha, que equivale a um ponto baixo. E aí, vem aqui na próxima e vou passando aqui o ponto baixo. Agora já vai estar mais fácil, né? Vai estar mais fácil. Bom, meninas, se você tivesse passado o ponto baixo relevo para dar essa nervurinha aqui, eu acho que não fica tão bonitinho, mas aí vai de cada uma. Você só passaria mais uma de ponto baixo, né? Para ficar duas, ó. Uma, duas. Essa aqui, suponhamos que seria de ponto baixo relevo. Então, você iria estar passando agora mais uma. Então, eu vou estar passando o meu aqui. Aí, quando eu chegar no final, vou fechar com ponto baixíssimo dentro daquela correntinha e volto pra gente subir a próxima carreira. Prontinho, meninas, ó, passei aqui mais uma carreira de ponto baixo, né? Então ficaram duas. E agora já vamos dar continuidade. Vamos fazer 16 pontos baixos, tá? Então aqui, ó, um, que é essa laçadinha, essa correntinha, já equivale a um ponto baixo. E vamos fazer mais aqui, 15. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 ponto baixo. Agora iremos fazer 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 pontos altos, tá? E agora iremos fazer a sequência de 12 diminuições, tá bom? Então vamos lá, vamos fazer aqui a sequência de 12 diminuições. Uma, duas, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 9, né? 10, 11 e 12. Agora vamos repetir o que fizemos lá do outro lado, né? Então, agora nós vamos fazer o quê? 7 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Opa, peraí, gente, perdi a conta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, Yara. Você já fez as sete, Yara. E agora vamos seguir aqui fazendo os 16 pontos baixos, né? Até lá na última e fechar com o ponto baixíssimo. Vou fazer o meu e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas. Já fiz aqui, tá? Fechei com ponto baixíssimo. Agora vamos para a próxima carreira. A dona Arlequina tá lá fora latindo. Agora eu vou lá buscar ela.
Agora, nós vamos fazer 14 pontos baixos, tá? Vamos iniciar aqui uma correntinha, que equivale a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. E agora vamos fazer uma sequência de 9 pontos altos. 1, 2, 3, 3. Já fiz 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Bom, só um momento, meninas. Eu acho que ela não cansa de latir. Já volto. Pronto, meninas. Fiz aqui os 14 pontos baixos e 9 pontos altos. Agora, nós vamos fazer diminuição em cima de diminuição. Se aqui embaixo tinha 12 diminuições, nós vamos trabalhar aqui com 6. Então, vamos lá. Vamos fazer aqui a diminuição. 1. 2. 3, 4, 5, 5 e aqui 6. E agora nós vamos repetir aqui do outro lado. Agora, vamos fazer aqui 9 pontos altos, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8 e 9 pontos altos. E agora, vamos fazer aqui 14 pontos baixos. Eu vou fazer o meu 14 pontos baixos, fechar com ponto baixíssimo dentro daquela correntinha que começamos, tá? Prontinho, meninas, ó. Fechei aqui com ponto baixíssimo, tá? Dentro daquela correntinha. E agora, vamos fazer a carreira aqui, né? Essa daqui pra tá arrematando. Aqui, meninas, quando tiver chegando em cima desses pontos... O que que eu tô falando? Então, vamos lá. Calma, respira. Vamos lá. Aqui, nós vamos fazer essa carreira só em pontos baixos, tá bom? Então, aqui, uma laçadinha. E vamos fazendo carreira de pontos baixos até chegar lá em cima... Lá em cima, lá perto daquelas diminuições, era isso que eu ia dizer. Aí, eu acabei dando um branco na minha cabeça. Então, vamos chegar um ponto baixo até lá em cima daquelas 6 diminuições. Ó, passando aqui em cima dos pontos altos. Vou soltar um pouco mais de linha aqui. Passando aqui. Aqui, ó. Tá? E aqui é em cima do último ponto alto, ó.
E agora já estamos aqui em cima daquelas diminuições. Em cima dessas diminuições, nós vamos pegar somente a laçadinha de fora, tá? Porque a laçadinha de dentro nós vamos fazer a língua, igual dos outros sapatinhos, do Vans, da chuteirinha. Então aqui nós vamos pegar tudo em cima do ponto das diminuições, só a laçadinha de fora, tá? A outra laçadinha de dentro vai ficar para a gente fazer a língua. Então vai ser seis que a gente vai pegar assim, que é em cima das diminuições. E aqui, ó, e aqui em cima dessa outra diminuição. Agora, meninas, nós vamos chegar aqui fazendo pontos baixos até lá no final, tá? Chegando lá no final com os pontos baixos, você pode já arrematar o trabalho, tá bom? Eu vou fazer o meu, quando eu chegar no final, arrematar, eu volto pra gente continuar. Pronto, meninas, ó, fechei com ponto baixíssimo e arrematei aqui, tá? Então, já vamos fazer aqui a parte da língua, depois a gente sobe aqui a parte de trás. Então, a língua você vai dar a laçadinha aí, tá? E você vai localizar a laçadinha daqui de dentro. Tem gente que avessa o sapatinho, né? Aí você vai achar o melhor jeito para você. Vai procurar aquela outra laçadinha aqui. Eu já achei a minha. E você vai fazer três correntinhas na primeira. Essas três correntinhas aí equivalem a um ponto alto. E aí você vai seguir fazendo aqui, ó, os pontos altos pegando aquela laçadinha de dentro, tá? Vão ficar aqui no caso. Vai ficar seis pontos altos, né? Porque foram seis laçadinhas que deixamos. As seis em cima das seis diminuições. Então aqui eu tô fazendo a minha. Já tô escondendo aquele pedacinho de linha que fica. Então, já fiz aqui. Deixa eu ver. Quatro. E aqui, cinco. E a última aqui. Eu já estou praticamente acostumada, né? Já sei de rumo. Então, aqui já fiz as seis. Os seis pontos altos. Nessa última aqui, eu vou fazer um aumento aqui dentro. Na mesma laçadinha, eu vou fazer mais um ponto alto, tá? Aí ficou com sete. Vou virar o trabalho com a linha para fora e volto aqui fazendo pontos baixos em cima deles. Ó. E volto aqui fazendo pontos baixos. Então, aqui ficou sete pontos baixos, tá bom? Depois, não esquece de cortar essa linha. Vira o trabalho com a linha para fora. Eu vou trabalhar fazendo aumentos nas pontas. Então, aqui, faço aqui as três correntinhas, né? Eu fiz um ponto baixo e duas correntinhas, que equivale a um ponto alto. E aqui, nesse mesmo lugar, eu faço um ponto alto. E vou fazendo pontos altos até no final. Chegando no final, eu vou fazer aumento também, tá? Eu vou voltar pra gente continuar. Pronto, ó. Aqui no final, fiz o aumento de pontos altos, tá bom? Dois pontos altos na mesma casinha. Viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo ponto baixo. Bom, meninas, essa carreira com aumentos, eu vou repetir ela por mais duas vezes, tá? Então, eu vou fazer a minha e volto para mostrar para vocês. Eu vou, faço aumento nas pontas e volto aqui fazendo pontos baixos, tá? Opa, e volto fazendo pontos baixos, tá ok? Eu vou fazer as minhas. Essa parte da língua é bem parecido com as demais que a gente faz do Vans, da chuteirinha, do tênis Ícaro, tá? Vou fazer o meu e volto para a gente continuar. Prontinho, meninas, ó, vou puxar aqui só para me mostrar para vocês. Então aqui é aqueles sete que fizemos, seis com mais um. Voltei em ponto baixo, fui aqui em pontos altos, aumento em cada ponta, voltei de ponto baixo. Nessa carreira aqui também, aumento aqui, aumento na ponta, voltei de pontos baixos, aumento aqui na ponta e aumento na outra ponta e voltei aqui de ponto baixo. Por isso que tá desse lado aqui, ó. Porque eu já voltei aqui com a carreira de ponto baixo. Agora, nessa próxima carreira, não vou fazer mais aumento. Eu vou fazer aqui, ó. Fiz o ponto baixo com as duas correntinhas. É assim que eu inicio, tá? E aqui eu vou fazer
pontos altos, só que eu não vou fazer aumento nas pontas mais, tá? Porque a língua já abriu da largura que eu queria. Então, aqui eu só vou fazer mais uma carreira para ela poder ter a altura. E eu vou fazer aqui ponto sobre ponto. Não vou fazer aumento nas pontas, tá ok? Vou fazer o meu e volto. Ó, pronto. Não fiz aumento nas pontas, tá bem? Agora eu viro o trabalho com a linha para fora e volto aqui fazendo ponto baixos. Vou fazer o meu ponto baixos e volto pra gente continuar. Prontinho, cheguei aqui no final, tá vendo? Agora eu viro aqui o trabalho com a linha para fora e vamos fazer aquela parte arredondada da língua, né? A última carreira. Então aqui eu faço um ponto baixo, um meio ponto alto e sigo aqui fazendo pontos altos. Aí quando tiver faltando duas casinhas no final, eu volto pra gente continuar, tá ok? Duas casinhas aqui eu volto pra continuar. Prontinho, duas casinhas pro final. Então, um meio ponto alto e um ponto baixo. E aí, eu posso arrematar e esconder minha linha. Daí, eu volto agora pra gente fazer a parte do caninho. Prontinho, meninas. Quando vocês pegarem o sapatinho, vocês vão falar: nossa, a língua ficou enorme. Sim, claro, né? Se você fizer assim, ó, ela vai estar bem grande, ó. Só que o que acontece? Essa língua ela vai vir aqui para cima, né? Então, por isso que ela ficou um pouco maior do que as outras normal que a gente faz. Então, deixa ela aqui dentro, quietinha. Vamos pegar a linha aqui, tá? Bom, meninas, vocês assistiram, né? O tênisinho Pedro Henrique. Agora aqui, meninas, foi no caninho que eu dei uma pequena modificada, né? Então, você vai localizar aqui, né, os três pontos altos. Aqui do final, ó. Aqui é ponto ba os pontos baixos, aqui é os pontos altos. Então, eu vou contar. Um, dois, três. Vou introduzir a agulha, já com a laçadinha. Aqui, eu vou fazer o quê? Duas correntinhas que equivale a um ponto baixo. E vou seguir aqui fazendo pontos baixos. Até do outro lado lá também, na mesma direção, né? Em cima dos três pontos altos, dos três pontos altos do outro lado. Eu vou fazer, quando eu estiver chegando lá, eu volto pra gente continuar. Ó, aqui, ó, cheguei, ó, os três pontos altos, né? Cheguei aqui. Aqui é o último, na direção do último ponto baixo. E agora aqui os três pontos altos. Então, eu vou fazer aqui em cima. Fiz aqui, né? E aí, agora, meninas, eu vou fazer uma correntinha, virar a colinha para o lado de dentro, vou pular a primeira casinha e vou vir aqui no próximo, voltando em pontos baixos, né? Então, eu já fiz uma diminuição. Vou até lá ao final, quando eu tiver faltando lá duas casinhas, no caso, um ponto baixo e as duas correntinhas, eu vou estar fazendo uma diminuição lá também. Então, eu vou fazer aqui, chegar lá, eu volto. Cheguei aqui no final, né? Um ponto baixo e as duas correntinhas, uma laçada, vem aqui, entro dentro daquelas duas correntinhas, outra laçada, e faço a diminuição. Uma correntinha, viro o trabalho com a linha para dentro, pulo a primeira casinha, venho no próximo e vou fazendo aqui ponto baixos até lá do outro lado, quando tiver faltando duas casinhas, eu vou fazer também a diminuição, tá ok? Cheguei aqui no final, duas casinhas, uma, duas, uma laçadinha, no próximo, outra laçadinha, e faço a diminuição. Uma correntinha, viro o trabalho com a linha para dentro, pulo a primeira casinha, na segunda, volto fazendo pontos baixos. Fazendo pontos baixos até lá do outro lado, quando tiver faltando duas casinhas, também vou fazer uma diminuição, tá ok? Prontinho aqui, duas casinhas, então, uma laçadinha, no próximo, outra laçadinha e a diminuição. Então, agora aqui, meninas, se vocês contarem, já fizemos uma, duas, três, quatro carreiras, tá? Então, aqui é onde a gente já começou, já fez uma, duas, três, quatro carreiras. A partir de agora, eu não vou fazer mais diminuições, tá certo? Eu vou repetir aqui mais cinco vezes. Eu quero totalizar aqui nove carreiras, da onde eu comecei, tá?
Ó, uma, duas, três, quatro. Então, eu vou fazer mais cinco vezes. E nessas cinco vezes que eu for estar fazendo os pontos baixos, eu não vou estar fazendo mais a diminuição. Eu vou estar fazendo aqui, ó, ponto sobre ponto, tá? Então, vem aqui na primeira casinha e vou fazendo pontos baixos. Até lá do outro lado. Lá no outro lado, lá no final, eu não vou fazer a diminuição. Vou fazer ponto baixo, vou virar o trabalho e voltar de ponto baixo. Então, eu vou repetir isso aqui por cinco vezes. Nessas cinco vezes, não tem diminuição. Eu vou fazer as minhas cinco e volto para conferir com vocês, tá ok? Prontinho, meninas, ó. Já fiz aqui as nove carreiras, cortei e arrematei, tá? Agora, eu vou conferir aqui com vocês, tá? Começamos aqui, ó. Não sei se vocês vão estar enxergando o preto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove carreiras, tá? Pode ver que ele ficou um pouquinho assim, ó. Um pouquinho triângulo e aqui reto, porque essa aqui reta é das cinco carreiras que fizemos ser as diminuições. Essas foram com as diminuições. Então, você vai continuar com a linha preta. Deixa eu pegar aqui a minha. Porque agora vamos estar passando, né? Pontos baixos aqui e também pontos baixíssimos. Então, aqui, ó, vou localizar onde eu comecei o ponto baixo dessas carreiras do caninho. Vou introduzir a agulha aqui no mesmo lugar onde eu comecei. Vou pegar aqui a linha com a laçadinha, né? Você escolhe, faz uma correntinha ou faz duas. Eu fiz aqui uma. E aqui eu vou fazendo o quê? Pontos baixos. Eu não sei uma quantidadezinha certa para falar para vocês, mas vocês vão fazendo olhando os seus aí. Não fazem muito longe para não ficar repuxado, né? Mas faz aí entrando nas casinhas. Aqui no preto, com certeza não vou conseguir mostrar para vocês. Ó. Subi aqui fazendo pontos baixos, tá? Deixa eu ver aqui se eu consigo clarear mais um pouco aqui. E aqui, ó, é o primeiro ponto baixo dessa carreira. Dentro aqui da laçadinha, eu vou fazer o quê? Dois pontos baixos juntos, que é para tá fazendo aqui a viradinha, né? Opa, enroscou aqui, uma coisa errada. Então, aqui, ó, fiz dois pontos baixos na mesma casinha. E agora, eu sigo aqui fazendo pontos baixos até lá do outro lado, na ponta. Tá? Quando eu chegar lá, eu volto pra gente continuar. Aqui é a última casinha de ponto baixo. Dentro dela, eu também vou estar fazendo dois pontos baixos na mesma casinha, né? E vou descer aqui fazendo ponto baixo. E nisso, eu já vou escondendo aquela ponta de linha que eu cortei e arrematei da última carreira, né? Então, aqui tá engasgando a minha linha aqui, que eu não sei o que que é. Opa! Ó, então aí eu vou descendo aqui. Ah, oh, meu Deus, calma, só um pouquinho. Consegui fazer sem engasgar aqui. Então, aqui vamos descendo aqui fazendo pontos baixos, né? Aquilo que eu falei, mesma coisa. Ó, vou descendo. Já tô escondendo aquele pedacinho de linha. Desculpa, tá, menina? De vez em quando a minha mão foge da frente da câmera. Ó, aí eu já escondi um pedaço bom dessa linha, então, eu vou tirar ela do meio do meu caminho. Depois, eu vou cortar os pedacinhos de linhas. E aqui, eu vou fazendo pontos baixos até chegar aqui na carreira onde começamos. Eu já cheguei aqui, ó. Ó, aí eu faço ponto baixo, né? E aqui, nessa frente, eu vou fazer o quê? Pontos baixíssimos, né? Aqui na parte dessa aqui da língua, vou fazendo ponto baixíssimo, pegando as duas laçadinhas. E vou fazendo, ó. Até lá no final, tá? Eu vou fazer o meu. Aí, você vai cortar, vai arrematar, tá? Do jeito que você achar melhor. Porque aqui não vai resolver eu mostrar de nada como eu fiz, porque tá no preto. Mas eu fiz igual o arremate do azul. E eu volto pra gente continuar. Pronto, meninas. Agora aqui, nós vamos passar o pontilhadinho, né? Pontilhadinho da cor que você estiver fazendo. Eu passei da mesma cor daqui de baixo, passei aqui. Então, eu vou estar usando dois fios.
tá? Você não esquece. Se eu tiver com fio, a tex provavelmente é 295. Se eu tiver com dois fios, a tex provavelmente vai ser menor, vai ser o de 145 ou de 151. Então, eu não vou começar passando pontilhado por esse lado, vou começar desse lado daqui. Então, eu vou localizar aqui onde tá aquele ponto baixo desse lado, né? Eu vou primeiro, vou fazer o quê? Eu vou puxar a minha linha pra dentro, não fiz a laçadinha ainda, e agora sim eu vou fazer a laçadinha. Por quê? Pro nozinho ficar pro lado de dentro. Tá? E aí, eu vou fazendo o quê? Passar ponto baixíssimos até, vou passar tudo aqui em volta aqui, até chegar aqui desse lado. E aí, quando chegar no último, que eu localizar, eu vou arrematar. Tá ok? Esse acabamento é a mesma coisa do Pedro Henrique, tá ok? Então, não é porque você não tem fivelinha, não tenha as coisas, você vai deixar de estar fazendo esse modelinho. Tá ok? Então, eu vou fazer o meu e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, já arrematei tudinho, ó, passei aqui a carreira de ponto baixíssimo. Vou estar colocando a palmilhinha aqui dentro e agora vou umedecer, borrifar a misturinha para poder moldar ele, tá ok? Prontinho, meninas, umedeci ele. O primeiro lugar que eu vou arrumar é aqui, tá? Lembrando, sempre as meninas perguntam, ah, tô fazendo sapatinho. E ele está ficando com uma barriguinha. Gente, na hora de você moldar, a barriguinha até some. A palmilhinha ajuda a deixar isso aqui mais retinho, certo? Então, o que que eu faço? Gente, primeiro termino o sapatinho, depois para dar aquela ajeitadinha, né? Ó, aí eu coloco ali aqui na mesa, dou uma arrumadinha aqui, vou espichando de leves aqui, só para os pontos se alinharem, né? Ó, aí eu arrumo aqui, certo? Ó, meninas, ó. Puxa aqui um pouquinho, arrumo aqui a linguinha, puxa um pouquinho para os pontos ficarem bem alinhadinho, né? Aqui na frente eu sempre arrumo com dois dedos aqui na palma da minha mão. Eu não esfrego o sapatinho, eu apenas apoio ele na minha mão e o que eu esfrego lá dentro é os meus dedos para estar arrumando a parte da frente do sapatinho, tá ok? Ó, ficou aqui modelado. E eu vou fazer o quê? Eu vou deixar ele secar, né? E vamos fazer os detalhes agora. Onde a presilha, a fivelinha. Depois a gente costura a fivelinha, tá ok? Bom, meninas, eu esqueci de falar. O pezinho, ele serve tanto pro direito quanto pro esquerdo. O que vai determinar são as horas de você estar colocando os enfeites, né? Nesse caso aqui. Nesse caso, é a fivelinha. No caso do tênis Pedro Henrique, é o velcro, um detalhezinho que eu também coloco. Ok? Então, agora nós vamos fazer essa primeira tirinha no tênis Pedro Henrique. Ela é um pouquinho mais pra frente. Aqui eu joguei ela um pouquinho mais pra trás, né? Então, vamos lá, vamos fazer essa primeira aqui. As tirinhas é a mesma quantidade, porém, eu não passei o ponto baixíssimo. Eu até cheguei de passar para fazer teste. Né? Só que não gostei. Acontece que a fivelinha acabou sumindo, acabou apagando o detalhe da fivelinha, essas tirinhas. Então, eu resolvi deixar sem e passar somente no caninho. Ficou uma graça do mesmo jeito, tá? Mas a do velcro é assim. Eu faço a tirinha, passo a carreira de ponto baixíssimo. Então, a primeira tirinha, vamos estar iniciando aqui com a laçadinha, né? E fazendo aqui. Opa, deixa eu. Fazendo aqui quatro correntinhas. Então, a laçadinha, uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou fazer mais uma, cinco. Aí, eu vou vir aqui, ó, contando, ó, uma, duas, três. E vou fazer aqui ponto baixos, tá? Então, aqui tem que ficar assim, ó. Três pontos baixos e duas correntinhas aqui nessa primeira carreira, né? Aí, eu vou virar o trabalho com a linha para fora. E vou voltar fazendo aqui pontos baixos, ó. Um, dois, três. E a quarta, o quarto ponto baixo vai ser dentro daquelas duas correntinhas que fiz aqui, tá? Então, aqui, ó, já vou fazer aqui o quarto ponto baixo. Então, aqui eu já fiz duas carreiras, uma, duas. Vou repetir essas carreiras por 22 vezes, tá? Então, aqui eu já fiz, já tô na terceira. E vou repetir aqui por 22 vezes. Vou fazer, quando atingir 22 vezes, eu já vou arrematar.
e volto pra gente tá fazendo a outra tirinha. Prontinho aqui, meninas, fiz, tá? A primeira, ó. E agora, essa aqui é de 22. E agora eu vou fazer a outra, que é com 30 carreiras, tá ok? Então, vou iniciar também com a laçadinha. Vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Mais uma. Aí, vou contar aqui. Uma, duas, três. Vou vir aqui na terceira e fazer ponto baixo. Um, dois, três, tá? Viro o trabalho com a linha para fora e volto aqui fazendo ponto baixo. Uma, duas, três, a quarta dentro das duas correntinhas aqui, tá ok? Ó. Quarta. Então, eu já fiz uma, duas, vou repetir até atingir 30 carreiras. E também já vou arrematar igual fiz com essa e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, já fiz aqui, já arrematei também as duas tiras, tá ok? Então, agora vamos pegar o sapatinho. Aqui, no meu caso, eu já fiz, ó, vou virar de frente pra lá, eu já fiz o pezinho direito, tá? Agora, eu vou estar fazendo o pezinho esquerdo, olha. Então, vou pegar as fivelinhas. O pino da fivelinha, meninas, tem que ser pra cá, pra essa posição assim, ó. Tá? Ó, o pino tem que estar pra frente. Que é aquilo que eu já expliquei. A gente passa aqui, encaixa. Quando puxar, o pino desce aqui e ele trava. Se ele for ao contrário, você colocar e pôr aqui, toda vez quando puxar, o pino vai acabar levantando, tá? Então, o pino tem que ser para frente. Então, já peguei aqui a linha e a agulha de tapeçaria. Aqui na pontinha, eu vou dar uma laçadinha. Uma laçadinha, que eu já vou explicar pra quê. Ó, deu uma laçadinha na pontinha, né? Então, vamos costurar primeiro esse de baixo aqui. Então, já peguei aqui deu branco, a fivelinha. Eu vou localizar esse pino assim, ó. Essa fivelinha, ele vai ficar nesse rumo aqui, ó. Tá vendo, ó? Nesse rumo, não vai passar nem ficar muito para trás, vai ficar nesse rumo aqui. Esse pino, para vocês não se perder, ele vai ficar assim no meio. Então, vocês vão vir aqui, vai localizar bem aqui, ó, no meio desse aqui, ó. Dessa, tá vendo aqui, ó? Bem no meio aqui, ó. Assim, ó. E vamos costurar. Tá vendo? Assim, ó. Ó. Esse pino. Tá bem aqui nesse rumo desse meio aqui. Não tem como eu mostrar pra você conta tantos, né? Porque é preto. Então, tá aqui, ó, localizado assim. Agora, eu vou introduzir a agulha aqui, ó. Aqui na primeira. Eu vou introduzir de dentro para fora, tá? Porque essa laçadinha tem que ficar lá dentro. Ó. Laçadinha tá aqui, ó. Aí, vou voltar aqui. E vou passar minha linha dentro dessa laçadinha e vou puxar, ó. Vou puxar. Tá vendo? Puxei, já segurou bem. Então, eu vou costurar desse jeito aqui, ó. Vou subir pro lado de dentro, né? Por aqui por dentro. Opa. Ó, e vou passar por aqui, do outro lado. E assim, eu vou costurando. Aqui, ó, eu dei umas quatro passadas desse jeito aqui. Pra ir pro outro lado do pino, entendeu? É ruim costurar olhando pra câmera. Ainda mais que eu tive que comprar um suportezinho novo, que o meu outro quebrou, que eu gostava. E esse aqui é horrível, esse suporte que eu comprei, gente. Tem que procurar igualzinho o outro que eu tinha. Ó. Então, aqui uma, duas. Eu passei três, né? Mais uma. Aqui, ó.
Ó, agora eu vou ajeitar aqui, tá? E vou costurar do outro lado do que do pino, do mesmo jeito, e vou arrematar, tá? Vocês costuram de vocês aí, que eu vou costurar o meu aqui. Prontinho, meninas. Costurei a primeira, agora eu vou costurar a segunda fivelinha. Do mesmo jeito, já fiz aqui a laçadinha na pontinha, tá? Então, aqui, ó, aqui é a carreira de ponto baixo, a última carreira. Então, eu vou basear por aqui a ponta dele, ó. Peraí, deixa eu arrumar o pininho aqui, certo? Então, eu vou basear assim, ó. Vou colocar aqui também nessa mesma direção, ó. Estou aqui no rumo da última carreira, tá? Então, ele vai ficar assim. E vou costurá-lo do mesmo jeito que eu costurei o outro. Vou passar aqui primeiro com a laçadinha pro lado de dentro. Olha lá, ó. Vou voltar aqui. É, vou passar dentro da laçadinha. Vou puxar. Pronto, já prendi. E vou passar do mesmo jeito, igual o outro, tá? Pininho para frente, né? Então, passo aqui. Vou fazer umas quatro voltinhas de um lado, quatro do outro. E vou arrematar. Vou arrematar e volto aqui pra gente continuar. Prontinho, costurei, ó, ficou assim. Agora vamos pegar a tirinha. Meninas, eu até esqueci de falar no começo do vídeo. Eu utilizo a cola Tech Bond artesan aqui, ó. Cola Tech Bond artesania, né? 3. Tá? É que essa daqui que eu vou mostrar tá com um papel aqui que não mostrava, tá? E eu vou usar para tá colando. Eu esqueci de mostrar no começo do vídeo. Ou você pode usar cola de silicone ou costurar, aí vai do seu critério. Esse menorzinho que vamos estar tá colando ele aqui, eu vou fazer o quê? Eu vou contar aqui para passar a cola Tech Bond, três carreiras apenas, tá? Ó. Uma, duas, três carreiras. Passei a cola Tech Bond aqui. E vou localizar para colar. Na mesma direção como eu coloquei essa presilhinha. Então, no meio, assim, né? As três carreiras que eu passei a cola. Então, ó. Tá vendo? Tá no meio. Já colei aqui, né? E aí, você já pode passar aqui, se você quiser, para passar aqui dentro. Eu vou orientar a minha cliente a não desabotoar essa primeira tirinha. Até porque esse aqui não interfere muito quando o pezinho do bebê for entrar. Ela vai regular mais aqui na de cima, né? Que vai apertar ou deixar mais folgadinho. É nessa daqui da parte de cima, tá? Então, essa aqui eu já colei. Agora eu vou passar. Eu já vou colar a outra também. Ó, a tirinha maior. Eu vou localizar aqui para passar cola cinco carreiras da ponta, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Tá? E vou localizar aqui do mesmo jeito, ó. Aqui a primeira carreira, né? Vou colocar aqui as cinco, ó, na mesma direção que eu coloquei a fivelinha. E tô colando. Ó. Tá na mesma direção. Então, aí agora eu já vou passar aqui dentro da fivelinha. Passando aqui a primeira, né? Dentro da primeira aqui fivelinha. Por isso que eu vou aconselhar elas a não ficar atirando quando eu mandar para ela, eu vou mandar mensagem, né? Que essa primeira aqui é mais complicadinha, né? É ruim para passar dentro da fivelinha? É, porque a fivelinha é pequena e o crochê é bem grosso. Então, é bem diferente de sandalinha, aquelas de couro, né? Bem diferente. Então, aqui já passei a primeira. Agora eu vou estar passando a próxima. Ó.
Eu sempre utilizo a minha pinça velha aqui para estar fazendo essas coisinhas. Então, aqui eu tô arrumando, né? Vou ver uma quantidade boa aqui. Vou contar aqui do outro para poder deixar mais ou menos igual. Prontinho, passei, tá? Aí eu vou pegar a etiquetinha. Cadê minha etiqueta agora? Que já sumiu. Não, vou pegar outra aqui que eu não tô achando. Vou pegar a cola de silicone para tá colando a etiqueta. Para finalizar o sapatinho, né? Eu esqueci de falar no início do vídeo, mas esse sapatinho ele tem 9 centímetros, serve aproximadamente de 0 a 3 meses. Ó, passando aqui a cola de silicone, tá? Eu utilizo essa pinça velha aqui minha para auxiliar na hora de colar, ó. O dedo da gente às vezes é muito grandão, então eu utilizo ela para pôr lá dentro e já tá pronto o nosso sapatinho. Ó. Eu estou apaixonada nesse modelinho também, viu? Ele é muito lindo também, assim como o sapatinho Pedro Henrique. Bom, meninas, espero que vocês tenham gostado. Se vocês fizerem assim com a fivelinha, poste no meu grupo Aprendendo Crochê com Yaria Nascimento. Se você fez também com o velcro, posta lá pra mim também, tá olhando ele com velcro, tá? O sapatinho de vocês. Então, um beijão, até mais, fique todos com Deus, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!